Estrutura Partido Democrático CEPA, Posto Administrativo Cristo Rei, lança posto a estrutura PD CEPA, revitaliza o comitimento e militância de tuba democracia para a vitória PD na Rio Rua, Ronaldo Rassentolo. Ia domingo, né? Ia residência Choque Becora, estrutura Partido Democrático CEPA, posto administrativo Cristo Rei, lança posto estrutura onde convence em Mahoto Hili Partido Democrático a tubele a mudança para a ida, né? Atrelo oi amelo ke ruang ba cepa ke kristure e kristure dit kristure ni ya le 51 sukus gualu ami hanu ni ambe total votants ni 43,000 votantes ami hanu ni depois amelo ke ne amelo ke ruang para lo ke komunikasan ho e ma hotu e partido hotu para sa otri chiri la sane amelo ke ruang ne para to sira bel mai i te converse malo i tuan i te convence malo depois te decidi a tuili partido democrata na filiação vai haver na fácil. Só é uma reforça partido do Nogueira. A minha moeda da até na filiação tam, a Roma e tinha filha. Depois o resultado digo mesmo vou lá sair. A minha não encanta cá, povo tem foto fala decisão foi um prato, em Sahili fala partido foi um ser neve maca. Durante né povo abandona ele. Para tu cá falou com para tá até badrum foi um uma cambel halo. Então nem ito tu acompanha, ito Timor vão dele, Morris Timor, ito tem ser, mas falha ser, mas falha da tena. Então nem darang dia clino mas né. Ito tem que decidir para tu liderança foi para tu ensaio tu liderança no lado o dia que eu ia ver que tu acerta halau né a minha não é nem tamba povo vamos ser uma sintira se condição se real lida bem Timor Leste né se era assim magate né se era assim tem que julgar bastante né será que ita continua na fase firme se está né ita está não me lembro ita agora não só que a parede o ensaio ita na fase só que a parede ou ita tem que ser a parede né para lá livre a tu expressa ita nem a cara expressa me o tu povo nem a cara povo ira bem teros não nem a cara que los Presidente Partido Democrático Hateten, Estado Timor-Leste, tem que sair Estado com carácter juvenil. Primeiro husu bai na nama sira ba joven sira hotu kata tempo na ita hambrik hatu bi tene existencia hodi hal mudan sa bai tene rai pede husu para itene votu samutuk ne hal mudan sa bai tene rai reforce itene estado bai tene nasau tamba ita gora tu tamazian ita tenge sai nasau ne beke forti para tu tamazian pede durante ne postura ne sempre aprecia sempre foti as partido hotu hotu lider sira hotu mai be pede pronto na para tu hakuak timoron hutu para laubauin vota ba nomor 4 para ha force itne airin hat vota ba nomor 4 para ha force itne organ soprano hat i vota ba nomor 4 para halumudans ba itne rai Coordenador Equipa Sucesso PD Cristo Rei Hateten, esforço na bemak Partido Democrático halo la os date atu Liu Barreira, mai be atu ba ukun. Dia kahwani nami forsa politik lubu kita. Ida kami forsa politik lilu by struktura partai demokratik rasa. Nampak kami establish orang ia alia cerewet. Pois kami masih forsa politik nampak mai usi movementu resistensia, movementu patriota. Nampak awal lah awal ia postu kerjori. Nampak kami sinti kata dia na kristuri kami peruntukan peratu. Apa sahaja. Kita siliu barera 4%. Kahwani yang sudah India kata kami Lawasan ekulia kena apa barera. Mabe amat kulia nak kena apa insya amat manan. Ame la kulia nak kena barera. Tapi itu kulia politik itu kulia prinsip. Ini berbaju besar mah ame law durant itu tinan tulu hat bakut kami cinta kata amat manan lawasan barera. Hau hanoi se hansen ya kampur jogo kerja kami fura kau ferdlin lawasan arderi. Mesti tu ne am huli urit. Tuir orang tersama politik nama kami orang kata kami se firan law mesak. Tapi ame firan law mesak ini dalam barera kami purun servi. Barai dia ne bapu firan. Ya ame rekomendasi am bay struktura jero tu lulu struktura partai demokratik. Movimento se rotina estabelece posto Cristo Rei, mais tá muito lá para ir para a cota de conflito geração tuan geranian para ita focus para desenvolvimento. E a atividade lançamento né, Simo Mos equipa balo husi partido seluk na bem mak hakarak ha força e a vitória Partido Democrático e a eleição parlamentar Rihun Rua Ruanulu Resintolu. Equipa cobertura GMN.